Sociedade Civil, Fórum Organização Não Governamental Timor-Leste, FONTIL, sugere ao governo a implementar urgentemente ponto importante Sira Hanesan, halo teste swab ba estudante universitário no cidadão Sira Nebe Laos habitante município de Linian, nune Sira Belefila ba ida-idak ne município. FONTIL mos su governo atu proses lalais apoio nebe Organização Mundial Saúde oferece, nomos apoio humanitária ba comunidade, nune labele enfrenta hamlaha durante implementação cerca sanitária no confinamento domiciliário. Sugestão Sirne atu evita movimento cidadão Sirnean husi capital ba município nune labele lori coronavírus atu hada etan ba município nebe livre husi transmissão lokal COVID-19. Tamba kaju positivo fong rua nebe registado iha município Armera, tamba cidadão ne sai husi município dili li husi dalang ilegal ba município. Ida, realiza swab test ba estudantes, universitários, universitárias no comunidades hirak nebe origem husi município Seluk, nebe Laos dili. O objetivo é facilitar a sira fila ba sirne municípios, né, depende ba sirne exigência. Rua, husu ba governo hori requisita apoio oficial husi Organização Saúde Mundial ou WHO, hori apoio efetivo pessoal saúde no equipamentos médico para assistir swab test nebe propõe ia número 1 o hinne. Tolu, husu ba governo hori requisita apoio husi WFP ou Programa Alimentação Mundial, pode assistir apoio humanitário ba população nebe enfrenta situação hamlaha ia território nacional Timor-Leste, liliu ia município dili, ia âmbito estado de emergência dentro de cerca sanitária e confinamento obrigatório. Relaciona o swab test nebe propõe ia número ida, husi submissão ida ne, baseia ba factos e evidência nebe detecta ia terreno. É suco do Curai, posto administrativo Leteforro, município Hermera, baseia ba cronologia nebe declara husi safe centro saúde município Hermera, Catac. Cidadão Hermera na rua nebe desloca husi município dili, mai município Hermera, hori participa cerimônia funeral, refere, ho viagem nebe la cumpre procedimento legal husi centro integrado gestão crise, ou ilegalmente halo viagem refere. E desconfia que a parte balão facilita cidadão na rua refere, ultrapassa porta entrada e saída husi parte oeste, tá se tolo de linha para caso de linha. E a parte selo, baseia para dados atual husi Centro Saúde Município Hermera, 2 de março, hoje, dadão e a situação há muito atos Lima, Rua Nulo Resinem, trava e a fronteira entre Liquiçá, no Hermera e a Motahare, nebejo iniciativa RASIC Exodus Basir no município, sem documento viagem legal husi a Centro Integrado Gestão Crise. Porta-voz ne confirma, durante a aplica estado de emergência cerca sanitária no confinamento domiciliário, sociedade civil propõe assunto hirak ne ba governo, mas ba governo la considera sugestão sirne, nune ikus mai situação sai pior liutan. Na realidade, até agora, a resposta sirne oficialmente se dá itahare, tamba se governo considera então situação se hansa hoje lá acontece, é? Irene ninia feedback hansa né? Se governo considera duni então horas né buat serans né itala enfrenta hi terreno. Coordenador né hate tentan cidadão sira nebe exige responsabilidade de governo nian tamba aplica situação cerca sanitária na confinamento domiciliário né afeta tebes ba necessidade ekonomia emanian liu ba cidadão nebe hela iha kos. Carinho dos Santos, Ferdi Soares, GMN.